Olá, meus amores, tudo joinha com vocês? Pois comigo, tudo bem. Hoje vamos aprender a fazer maionese tradicional, receita que já tem no meu canal, e maioneses saborizadas. Aqui eu peguei uma receita inteira e fracionei para fazer três sabores diferentes, mas na casa de vocês, vocês farão a receita inteira e escolherão o sabor da preferência naquele dia. Vamos rodar a vinheta e bora lá comigo. Os ingredientes da nossa maionese caseira são uma batata cozida, dois ovos cozidos, um ovo cru, meia xícara de água fervente. Para maionese, né, os saborizados, os três sabores que nós vamos fazer. De maçã, nós precisamos de aproximadamente meia maçã, um pouco menos, uma cenoura cozida e cheiro verde. Pode ser salsa com cebolinha ou somente a salsa, o que vocês preferirem. Óleo. Vamos utilizar também sal e pimenta. É bem fácil. Vamos colocar os dois ovos cozidos aqui dentro, a batata e o ovo cru. Jogamos a água fervente e vamos bater. Lentamente vamos acrescentando o óleo. Eu utilizo óleo de canola porque eu prefiro, mas vocês podem utilizar o óleo da preferência de vocês. Então, vamos lentamente acrescentando o óleo. Acrescentamos o óleo até o ponto da maionese desejada. Temperei com sal e pimenta a gosto. Vou reservar em partes iguais. A última parte eu posso deixar ali dentro, que eu tenho a minha maionese tradicional. Então, a primeira parte com cenoura. A primeira parte que ficou aqui dentro. Nesta parte eu vou acrescentar um pouco de óleo a mais, apenas nessa da cenoura. E acertar o tempero, se eu quiser e precisar. Vamos bater a outra parte. Eu passei uma água no meu liquidificador com a salsa. Aqui está a maionese com a salsa. O que eu farei aqui? Eu peguei e passei do potinho para cá. Eu vou ralar a minha maçã. A maçã a gente não vai bater, por quê? Porque ela tem muita água e aí a nossa maionese pode desandar. Então, eu ralo a minha maçã. Aqui estamos com os nossos quatro sabores prontos, então, com cheiro verde, tempero verde, utilizei salsa de cenoura, maçã e a tradicional. Como eu já falei no início do vídeo, na casa de vocês, vocês farão a receita tradicional e escolherão o tempero, né, o sabor que vocês desejarem. Sal, tempero, pimenta a gosto, mas é dessa forma que eu faço maionese saborizada na minha casa. Então, eu escolho o sabor daquele dia, faço toda a receita tradicional e incluo, né, o cheiro verde, a cenoura ou a maçã. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo no coração de todos. Fiquem com Deus e até a nossa próxima receita ou dica.